que eu te ajudaria. Pela glória de Skellig! Quem vem aí? Matem todos, não deixem um. Sou um anão de negócios. Vamos, venham. Hora de encarar nossos medos. Então, como era o encantamento? A paz não tem preço. Fera ou homem não faz diferença para mim. Você tem um coração de um Ankrat. Eu odeio portais. Quem vem aí? Palavras?
Então, como era o encantamento? Morte a todos os Doin! Malditos idiotas! Humanos não são de confiança. Daremos a você um abraço de urso! Quem tenho que matar? O povo comum. Eu me importo com eles. Há só uma punição para traidores. Pela glória de Skellig! Vamos acabar com isto. Deve haver uma lição importante nisso. Mas qual é? Você está diante da majestade real.
Ancrite! Venham, hora de encarar nossos medos. Longa ao rei! Caem. Há só uma punição para traidores. Não há escapatória. Bonito. Nosso mundo está em harmonia. A paz não tem preço. As espadas estão precisando de um trato? Humanos não são de confiança. Quem vai me ajudar? Fera ou homem não faz diferença para mim. Vamos.
Vamos acabar com isto. Estou indo! À guerra! Edear-se. Eu te perdoo. Dessa vez. Você tem o coração de um Ancraz. Thank you.
Pela glória de Skellig! Skellig! Em frente, filhos de Nilfgaard! A humanidade é um vírus, uma praga. A humanidade é um vírus, uma praga. Como mandar, Vossa Majestade? Siga-me, por aqui. É uma pena eu ter que te matar. Droga. Prevejo vitória para você. Luta bom! Devam X! Macacos me mordam! Eles já estão mortos.
E Orvete vai nos guiar. Quem tenho que matar? Morte a todos os Toyne! Fiquem em luta, covardes!